Olá pessoal, meu nome é Eunice Rodrigues, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. No vídeo de hoje eu vim partilhar com vocês essa receitinha de macarrão com carne, muito fácil e delicioso. Quer aprender? Vem Bem, comigo! pessoal, para fazer esta receita, vamos precisar dos seguintes ingredientes. Tem aqui 500 gramas de macarrão. Tem aqui nesta tigela 500 gramas de carne, bifes. Bom que eu já piquei, ela tá assim para fazer. Tem aqui o pimentão doce, que é o paprika. Tem um pimento amarelo, pimento vermelho. Neste caso é tudo opcional, tá bom? Tem aqui alho, cebola roxa, tem tomate e uma cenoura. Aqui ainda tem duas folhas de louro, aqui por baixo, duas folhas de louro, tá bom? Então, aqui atrás eu tenho sal, tenho aqui caldo de carne, azeite e um bocadinho de pimenta. Vamos começar. Pessoal, aqui já tem a panela d'água fervendo. Eu vou então colocar o pacote de macarrão. Já tem duas folhas de louro e sal, tá bom? Eu vou colocar o macarrão diretamente. Bem, pessoal, mexeu. Deixa cozinhar, tá bom? Vamos deixar. Bem, eu agora vou passar esta panela por aqui. Vou colocar aqui um fiozinho de azeite. Azeite. Ainda vou colocar uma cebola. Um bocadinho de nada, né? De pimenta em pó. Vou colocar assim. Vou deixar virar tudo no forno. Agora vou deixar cozinhar por alguns minutos, tá bom? Agora vou colocar também duas folhas de louro. Bem, pessoal, aqui eu já coloquei tomate, o restante dos ingredientes, tá bom? Vou deixar cozinhar mais um bocadinho. Vou colocar também um pouco, tá? Está um pouco. Só vou colocar também um caldo aqui um caldo de carne. E o caldo eu uso diretamente. Música.
vai ser bastante grosso. Para mim, tá bom assim. É hora da gente apagar o fogo, né? Então é isto aí, pessoal. Esta foi a nossa receita de hoje. Espero muito que tenham gostado. Vocês viram, é muito simples de fazer. Deixa ali sugestões de vídeo, comenta, deixa o seu like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal. Partilhe este vídeo com amigos e familiares. Um enorme beijo. Eu fico por aqui. Tchau.